Era do farol de barra e la figa, la manita. Não, não capoeira. Quando tá duro, tá com um ponto pra me dar, mano. Pode ficar dessa cabana pra aqui.
Tem a mão da boca que é feia. Thank you.
Halina, bliżej środka, bliżej środka, bliżej furtek, bo nie złapiemy. Yeah, man.